Trabalho de cálculo 3? Rapaz, Jovinho. Tá difícil demais, é melhor nós passar na biblioteca central pra ver se tem algum livro pra ajudar nós. Falando em biblioteca, fiquei sabendo que tem um boato aí. Tem uma fita lá na biblioteca, dá até arrepio assim, ó. Meu Deus. Rapaz, o povo tá falando aí que é uma maldição se você ver a fita. 7 dias você morre. E tem aqui na biblioteca central? Tem na biblioteca. Então bora procurar ela. Mas se quiser, aí é a escala aí. Achei. Será que é essa? Vitor! Que foi? Achei a fita, será que é essa? Rapaz, deixa eu ver. Nossa, velho. Não. Parece ser muito ela, parece. Bora assistir, eu te desafio a assistir essa fita. Não, nem me arrisco, velho. Isso é perigoso. Lá vai ser fresco. Pai, você não sabe por que você tá mexendo com isso aí, velho. Eu vou assistir. Perigoso. Eu vou assistir, eu quero mais isso. Não, moço. Vou assistir, vou lá em casa, falou pra você. Não. Até mais. Esse aqui tá um pouco mal, né? Precisa ser aqui, né? Maldição. Até parece. Oi. 7 dias. Nossa, esse exercício de jogo de sinais tá muito difícil. Muito difícil mesmo. Fita. Hoje tem 7 dias. Será que é real? Thank you.
tô atrasada. Ei, não, tô atrasada. Já tô pronto, mãe. Já vou me arrumar. Vamos, filho, pega seu capacete. Engraçado, é pra mim, mas não tem remetente. O que será isso? Diz o quê? Quem é você? Pode vir. Mas o que é isso? Que desenhos são esses? Não, esse aqui tá legal, esse aqui tem problema que são os cabos. Mas o que é isso? Tá tudo errado! Errar jogo de sinal! Será que aquela fita é real? Que fita? Ah, uma que eu recebi. Fala sobre uma maldição, que se você não souber jogo de sinal, você morre em 7 dias. É. Você conhece? Conheço essa história. Tem um rapaz amigo meu morreu por causa dessa. Há 10 anos atrás ele morreu, que assistiu essa fita e morreu depois de 7 dias. Então é real, vamos lá no meu filho. Então, meu filho, o que vocês estão fazendo? Calmos. Mas tá tudo errado! Professor Vitor, explica pra ele como ele resolve o jogo de sinal. Vou te explicar, meu filho. Presta atenção que esse aqui é bem simples resolver. Aqui, como tá aqui, você conserta o sinal do maior, que é do 12. E faz essa relação entre eles, que é outro. Quando é sinal com sinais iguais, conserva o sinal e soma eles. Na divisão, é o seguinte, você faz o jogo de sinal menos o
mais dá menos, 10 dividido por 2 dá 5. No outro exemplo aqui, você faz o jogo do sinal, menos com menos dá mais, 10, 20 dividido por 10, corta aqui, dá 12. Na multiplicação é o mesmo sistema, você faz o jogo do sinal, menos com mais dá menos, 5 vezes 10, 50. Em jogo, em sinais iguais, aqui você faz o jogo do sinal, que é menos com menos dá mais, e 9 vezes 9, 81. Para fechar. Você entendeu? Não! Não, mas eu tenho outro método para fazer aqui, para explicar. Prepara que agora é hora da regra de sinal que eu vou te dizer. É fácil de aprender o jeito de somar e de resolver. É muito simples de fazer. Prepara. Multiplicação e divisão não tem como errar. Quando os sinais forem iguais, com mais eu sei. Se for diferente, a gente tem que ver. O final sempre dá menos, tente aprender. Tenha atenção em todos os sinais, para não ficar errando na soma. Sinal igual, repete. Em sinais diferentes, numa é como a frente. Tenha atenção em todos os sinais, para não ficar errando na soma. Sinal igual, repete. Em sinais diferentes, numa é como a frente. Para, e agora é hora da regra do sinal que eu vou te dizer. É fácil de aprender o jeito de somar e de resolver. É muito simples de fazer. Prepara. Multiplicação e divisão não tem como errar. Quando os sinais forem iguais, por mais eu sei. Se for diferente, a gente tem que ver. No final sempre dá menos, tente aprender. Tenha atenção em todos os sinais, para não ficar errando na soma. Sinal igual, repete. Em sinais diferentes, uma maior toma frente. Tenha atenção em todos os sinais, para não ficar errando na soma. Sinal igual, repete. Em sinais diferentes, uma maior toma frente. Toma frente. Tudo maior toma frente. Toma frente. Prepara. Ah, agora eu entendi. Então vamos, meu filho. Tchau, pessoal. Tchau. Esquisito, por que eu não tô desligando? Eu vou dar um fim nessa fita. Conseguimos resolver a equação, nos deixe em paz agora. Nossa, será que jogar fita no lixo foi a melhor opção? Eu acho melhor eu dar o fim nela de outro jeito. Porque vai que outra pessoa pega, né?